Olá, pessoal. Sejam todos bem-vindos. É um prazer compartilhar com vocês uma arte maravilhosa. É a arte da banana que vamos fazer com meia de seda. Já ensinei a fazer o caju, foi muito fofo e resolvi testar com a banana e ficou muito bacana e imediatamente eu vim compartilhar com vocês. Caso vocês queiram fazer um cacho maior, tal, é só você fazer bastante banana. Toda essa meia que eu estou mostrando para vocês, eu utilizei, então só deu para fazer essas bananas e eu fiz um cacho dessa forma. Caso você queira completar o cacho todinho, fazer diferente, mas não se preocupe não, no futuro eu vou trazer um cacho certinho, que tem aquela partezinha o coração da banana, tudo direitinho, a gente vai fazer, tá certo? Só que de uma forma ainda mais acessível a todos. Ou seja, entendeu? Então eu vou trazer mais uma banana diferente para vocês. É só me aguardar. Então, gente, é fácil para gente fazer a nossa banana. Eu cortei é uma tira de meio centímetro e 8 é, centímetros de largura dessa manta acrílica que eu comprei no armarinho, bem baratinho, tá? É pra gente fazer o enchimento da nossa banana. Esse arame é encapado, mas não precisa. Então, eu cortei 30 centímetros desse arame. Vai ser a base da nossa banana. Cortei vários para fazer várias bananas, tá certo? Então, você dobra, prende um pouquinho ali na ponta. E você vai deixar o excesso dessa ponta de mais ou menos 5 centímetros que vai ser o cabinho da banana. E aí eu vou utilizar fita crepe, tá certo? Eu vou utilizar a fita crepe, gente, para não ter que ficar usando linha, ficar o tempo todo com linha passando, passando, é meio chato. Então eu preferi a fita crepe. Mas a gente vai utilizar a fita floral para cobrir tudo isso aí, tá certo? Aí a diferença é que eu falei, 5 centímetros. Não precisa ser exato, pode sobrar um pouquinho mais, um pouquinho menos, tá? E assim você vai fazer a estrutura, eu fui na pontinha, amassei um pouco esse arame, ele não é tão, sabe, duro não, então dá para você apertar a pontinha. Caso o seu arame seja duro demais, não precisa, tá? Olha só como é que a gente encapa. Desse jeito e vai girando, em cima deixa bem, sabe? Bem é, cheinho e aí você ajeita um pouco. E sem precisar utilizar linha nada, você já vai encapar na meia de seda. Você encosta a gente em uma parte, e aí você puxa a ponta. Se você vê que a ponta tá vindo muito rápido, muito fácil, você sobe mais um pouco a estrutura da sua banana. Isso é para a gente não gastar muito a meia, tá certo? E aí, isso: é você vai puxando as laterais e você cobre ela direitinho. Ela vai ficar uma banana gordinha, maravilhosa. E aí você utiliza a linha. Eu estou utilizando essa linha, gente. É uma linha de malha, porque eu tenho aqui em casa. Se você não tiver, não precisa. E eu descobri, gente, que é vivendo e aprendendo, né? Vocês sabem que para trabalhar com meia de seda, normalmente as pessoas utilizam aquela linha mágica, né? Essa linha, gente, eu descobri que ela também se transforma em linha mágica. Conforme eu fui fazendo as outras bananas, eu fui passando essa linha, girando, girando e quebrando ela sem fazer aquela volta que a gente dá para, como se fosse um laço. E ela prendeu e não soltou. Então, essa linha funciona como linha mágica, tá certo? E aí, é só depois que você passar a fita crepe nas pontinhas de cada banana, você cobre com a fita floral verde. Ok? Então, gente, mais uma vez, você não entendeu? Eu vou repetir para você. Tá certo? Porque eu quero que você faça em casa, eu quero que você tenha facilidade em aprender essa banana que eu achei muito fofa. Então, eu peguei novamente o arame. Dobrei a pontinha, amassei aí em cima, tá certo? Vou passar novamente, olha como é que eu enrolo, gente, a manta, muito fácil. Ajeito e agora eu vou encapar. E olha só que o pedaço da, da meia de seda tá bem menor, olha só. Mesmo assim, eu não tenho dificuldade. Fazendo essa parte, o resto é só você puxar. vocês sabiam que tem assim tem muitas bananas por aí que a gente não conhece gente são bananas exóticas eu já vi uma, uma banana na cor azul isso foi por foto tá azul uma, uma manchadinha de verde branco tem uma também vermelha eu tô pensando em fazer bananas assim viu eu achei muito lindo e não custa nada né para enfeitar fica muito bacana então após você fazer as suas bananinhas, é importante passar a fita crepe. Cris, eu não tenho fita crepe e aí eu faço o quê? Então você vai ter que fazer aquele processo mesmo com a linha, vai enrolando aí com a linha. Para gente fazer a parte aí essa parte escurinha da banana, eu utilizei só uma tinta tinta marrom. Eu vim até com o esmalte, aquela parte do esmalte para poder fazer a bolinha. Poderia ser o cabo do pincel. Olha só gente, uma dica que eu dou para vocês: depois das bananinhas todas prontas, a gente vai impermeabilizar e aí eu aproveito e mostro para vocês o caju. Lembra do caju? Então, gente, para você deixar seu caju todo durinho, impermeabilizado e essa meia de seda não desfiar, passem esse produtinho, que é o gesso transparente caseiro. Eu já ensinei aqui no canal, vou deixar o link mais uma vez, tá certo? Então, vou fazer a mesma coisa com a nossa bananinha. Diferente do caju que ficou bem durinho porque eu coloquei papel higiênico na estrutura, esse daí tem enchimento, é mais fofinho, então ele só vai impermeabilizar a meia de seda, mas ele ainda vai ficar meio fofinho não tão fofinho como está nesse momento ele vai ficar um fofinho rígido depois que eu impermeabilizei e secou, ficou tudo ok com o nosso gesso transparente caseiro que gente, fica totalmente transparente mesmo não muda a cor de forma alguma e na verdade deixa a cor mais nítida então o amarelo ficou mais vivo eu aproveitei também e utilizei a fita floral no cabinho da banana, para ficar, né, tudo verdinho na hora da montagem, ficar tudo certinho, tudo bonitinho, tá bom? Então, gente, é hora da gente montar o nosso caixinho de banana. Aí eu fui colando assim, passando fita crepe, certo? De duas em duas. Depois eu uni é, cada par, formando quatro bananas, tá certo? E aí, dessa forma, fica mais fácil, né, pra gente montar. Eu gostaria muito de ter feito mais bananas para formar um cacho assim, bem cheio, mas é, não deu. Então, é do jeito que, que eu consegui fazer a forma que eu estou compartilhando com vocês, deixando a dica: caso você queira um cacho maior, é só fazer mais bananas, tá certo? Eu quis fazer um cacho bem simples, exatamente para que você é, possa fazer. É, com facilidade, porque eu transformei essa banana em um cacho para porta-pano de prato, então eu simplifiquei. Mas no futuro eu pretendo fazer um cacho, né? Tudo direitinho, bonitinho, certo? Mas também fácil, também já tenho até uma ideia como fazer, ok? E gastando menos ainda, porque eu vou evitar é, alguns materiais, isso quer dizer que o custo também vai diminuir. Mas essa é muito linda, tá, gente? Eu confesso para vocês que eu fiquei apaixonada por essas bananas feitas com merda de seda, então para a gente fazer o nosso caixinho bonitinho. Eu peguei um pedaço de corda de cinzal. Eu acho que tem mais ou menos aí, gente, uns tem um metro é, de corda. Eu dobrei ao meio, certo? Para ficar um pouquinho mais largo, porque minha corda ela é fina, ela tem 5 milímetros. Aí eu separei uma parte em cima que é onde a gente vai pendurar, tá certo? E é exatamente no local onde eu estou passando a fita floral, é que eu vou colocar o primeiro cacho de banana, lembrando que é desse jeito a banana ficar para cima, tá? E aí eu também cobri essa corda toda com fita floral e deixei uma pontinha, porque eu vou desfiar. Aos poucos eu tô assim bolando como é que eu vou fazer, OK? Então eu encostei aí esse meu caixinho de banana, coloquei um pouco de cola quente, passei a fita crepe, depois a fita floral. Venho com a segunda, dou a distância também, passo cola quente, seguro um pouco para esfriar, né? E aí, passo fita crepe e fita floral. Se você quiser utilizar a linha, você utiliza, tá certo? Eu estou substituindo, que eu acho que fica bem melhor assim. E agora, para essa parte não ficar caindo e despincando, eu coloquei um pouco de cola e fiz essa união. Aí, né, conforme você queira aumentar, você continua seguindo isso aí. Eu acho que isso cheio de, de banana fica lindo. Aí eu encontrei essa banana perdida, gente. Eu pensei, como eu não fiz o coração da banana, e eu vou fazer um, um porta-pano de prato, para não deixar só a parte, o arozinho que a gente vai pendurar o prato embaixo, para não ficar esquisito, eu encontrei essa banana perdida, que eu acabei fazendo e não colocando ali. É uma banana teste, é com outro material dentro, tá certo? Depois a gente vai aprender. E aí eu coloquei aí, amarrei direitinho, fita crepe e tal, fita floral. E agora vim com o arozinho, vim com a cordinha e amarrei. Tá? Um, um, sei lá, um fio de juta que você tiver aí. Pode ser a corda de sisal também. Aí eu vou ajetando e tal. Aí encontrei as primeiras bananas que eu fiz pra teste, que eu mostrei pra vocês. Essa banana verdinha. Como ela saiu menorzinha, eu não quis colocar no nosso cacho. E aí, eu fui, coloquei bem aí, ficou desse jeito e eu amei o resultado. Um forte abraço e tchau, tchau!